E aí, galerinha aí. Terminei agora de fazer essa aqui. Show de bola. A redinha tá lá em cima, ó. Minha água aí. Lanterninha aqui não é boa, mas quer dizer, não é das boas, mas é, o foco dela é bom, né? Não é das boas, mas o foco é bom, né? Eu quero dizer assim, que é uma lâmpada barata, mas é em vista de uns que tem aí, isso aqui é bom. Minha água aqui, né? Ai, Deus. Martelo aqui para pregar esses pau. Martelo do cabo bom, ó, cabo bonzinho, não é torto nem nada. Né? Ninguém vê tortura dele, ó. Serrote aqui para eu. Que serrote de poda que eu trago pro mato para serrar esses pau aí para não fazer tanto barulho. Eu trouxe um milho para colocar ali. Vou mostrar para vocês aqui o milho. Aqui esse milho aí. Aqui, galera, tem uma nascente aqui. Vou mostrar aqui pra vocês aqui. Que é no meio do deserto aqui, uma catinga aqui. Uma nascente de água aqui. Aí. Aqui, ó. Olha, coisa bonita, maravilhosa. Passando aí bem pouquinho, mas aqui não seca. Fica assim direto. Olha. Vou lá dando tchauzinho pra vocês aí, ó. E aí ele segue aí, ó. Só Deus sabe onde vai parar. Seguinho de milho. Tá aí a esperinha que eu fiz, acabei de fazer. Vou mostrar aqui mais uma coisa pra vocês. Não sei o que que é isso. Tudo esburacado aqui, ó. Não sei se dá um foco, não dá. Não sei se dá pra vocês verem. Então aqui eu sei aqui. Um lambedezinho, um sal aí que eu coloquei, ó. Tá o buraco aí dentro aí, ó. Tá tudo ruído dele, tudo comido. Comendo barra aí do lado aqui. Os buracos aí. Lá na ponta aqui do sal. Tá os buracos. Então eu vim fazer renovar. Vou deixar aí pra ver o que acontece. Paisagem aí, bonita. Vai de lá. Vou pegar uma água ali pra mim tomar. Que aqui eu trouxe de casa já se foi. Aí eu vou mostrar pra vocês ali. Que água bonita.
aqui, galera, ainda. E onde a água sai aí, ó. Tá brilhando lá no sol. Coisa linda aí. Linda, maravilhosa. Um deserto desse, uma coisa maravilhosa dessa. Alguinha bem geladinha, bonitinha, cristalina. Vou pegar para mim tomar. Gelada. Pronto. Lavar meus olhos. É o zóio, é. Ih, tá gelada. Meu vasinho de água, coisa bonita, maravilhosa. Paisagem bonita. Isso aí, pessoal. Vou terminar o vídeo aqui com essa linda imagem. Se inscreva lá no meu canal. Dá um joinha e acione o sininho. Deixe seus comentários. Um abraço a todos e fique com Deus.